Olá, amores, eu sou Claudinei Antunes, aqui da loja camaleuateliê.com.br. Para quem não conhece, a loja que é onde eu vendo molde, então dá uma olhadinha, o endereço camaleuateliê.com.br. Então a loja é essa aqui. Na hora que você vai entrar nela, a primeira página que vocês vão visualizar será essa aqui, ó. Aqui já tô na parte aqui que eu tô vendo todos os produtos, então a primeira página é essa aqui. E aí você dá uma olhadinha, que vocês vão ver várias informações. Na parte do blog, por exemplo, tem aulas, costura, dicas no blog. Tem a. Clicando aqui, ó, tem loja, tem esse menu de produtos. Então, você pode olhar por categoria. Tem como imprimir, tem várias informações. Então, dá uma olhadinha. Tabela de medidas, como tirar as medidas. Então, bisbilhota aí que vocês vão tirar todas as dúvidas que vocês tiverem. Se ainda só ficar dúvidas, só mandar uma mensagem no WhatsApp, tá bom? Mostrar para vocês que o molde, para imaginar, é digital. Então, vai vir um arquivo em PDF, formato PDF. É um tipo de arquivo, porque não está muito entendido de tecnologia. É um formato que o arquivo é entregue. Então, PDF tem, ou para Word, por exemplo, é outro formato. Imagem, por exemplo, pode ser JPEG, JPG, por aí vai. Quando vocês recebem o molde, alguns estão com a parte de instrução juntamente com o molde. E aí, a partir do momento que a gente começou a disponibilizar os moldes em folha para plotter, e aí acabamos separando isso, e essa mesma folha de instrução é, então vai servir tanto para quem vai imprimir em A4, como para quem vai imprimir uma plotter ou uma gráfica aí. Então vai vir essas instruções. A mais nova, depois a gente fez essa modificação, foi feita essa folha aqui. Então, por exemplo, aqui vai vir o nome da modelagem, aqui o código. Então, depois vem, atenção, você tem que ler isso aqui, você tem que entender isso aqui. A pessoa que vai imprimir para você segundo uma gráfica também vai ter que entender isso. Então, a folha para gráfica, a medida da folha de 90 centímetros, algumas pode ter menos, então vocês têm que confirmar aí. O comprimento varia por tamanho, depende do tamanho do molde, vai variar. Uma pode ser 50 centímetros, pode ser aí até 2 metros ou até mais. Confirmar o tamanho na configuração da impressora antes de imprimir. Folha A4, molde é dividido em folhas, a folha A4, né, para o molde que vocês compram tamanho A4 aí. Corte na linha marcada que vai sobrepor para colar. Corte somente a que vai sobrepor. Todos os tamanhos de folhas, confirmar o tamanho da configuração da impressora antes de imprimir. Imprimir tamanho real ou escala de 100%, está escrito aqui, mas então escala de 100%, não reduzir nem ampliar o molde, nem clicar na parte lá de encaixar, qualquer coisa desse tipo. Então, tem que estar alguma configuração, alguma coisa escrita, imprimir em tamanho real. Tem um vídeo aqui no canal, tem um vídeo aqui no Instagram, tem um vídeo na parte da loja lá de informações bisbilhotas, se vocês tiverem dúvida em como imprimir. Porque se você imprimir errado, né, se ampliar ou reduzir esse molde, vai dar a diferença do molde. Se for imprimir um molde de folha A0, por exemplo, eu posso imprimir na folha A4, mas vai ficar tamanho real? Não vai, ele vai reduzir tanto que não vai dar para vestir ninguém. Mala uma boneca, né? Corte e costura, veja na página do produto da loja se tem algum vídeo, dicas ou mais fotos do modelo. Dúvidas, entre em contato via WhatsApp. Aqui tem um link, você clicando aqui, ó, tem link para a loja, vai diretamente para a loja. Tem um link aqui que vai para o blog Claudinei Antunes, acho que tá funcionando. Tem informações de como imprimir, montar, então a parte de informações, se quiser direto para essa página, é só clicar aqui. Então este molde é vendido na loja Camaleão, acrescente margem de costura. Alguns vêm com margem de costura, quando vem com margem de costura, já tem um vídeo falando aqui que vem com a linha mais, vem descrito no molde que tem margem de costura. Todos os direitos reservados a Claudinei Antunes, proibido a venda ou distribuição deste material por terceiros, ok? E aí, depois vem aqui uma folha com mais ou menos como é que tá o esquema do molde. Então, aos moldes anteriores vai ter alguma modificação, mas segue mais ou menos isso aqui. Dúvidas? Mande no WhatsApp ou baixe nos comentários. Beijo, fui!